Você que joga Free Fire, acompanha o nosso canal de game. Mano, olha que bagulho sinistro, velho. O ar livre, mano. Nunca tirei o ar livre, velho. Que legal, mano. Pega a visão. A Glock. Isso aqui é estranho, hein, mano. Cano longo, velho. Aqui é tranquilo. Agora essa aqui é a pura, hein. Essa é por isso. Os caras têm sniper, velho. 12. Caraca, velho. Os caras vão te chimarrão. Pode? Explica pra nós aqui do clube. Um clube aberto. Fechado e por que que. Aqui é um clube social, privado, né? Você que joga Free Fire. O Guarani, hoje, ele é um dos maiores clubes aqui dentro do Paraguai, em termos de infraestrutura. Nós temos áreas de tiro, nós temos áreas de calibre 12 também. Que o cara levanta e já de competição essas paradas. Isso, aqui nós temos tudo pra fazer. A Glock eu conheço. A gente tem a Glock 9mm. 9mm, a gente tem a 22, modelo competição. A gente tem um Smith Wesson 44 Magnum. Não quero atirar com isso aqui, não. É pesado isso aqui, não é? É muito gostoso atirar com isso aqui. Essa aqui derruba. Isso aqui é muito bom. Depois nós temos um ACZ 9mm de competição. Depois nós temos um Colt 357. Aqui nós temos um modelo R15. Um Smith Wesson, 223. A galera do Brasil gosta desse, né? Do Rio? É, a galera vai gostar disso aqui, né? Por que que o do cara do Rio de Janeiro gosta do R15? É preciso? É forte? Cara, geralmente é por causa do alguns falam do CS, né? Counter-Strike. Por causa disso aqui, né? Porque os caras adoram tirar. Tem estilo R15, 223, né? E depois nós temos um tiro de precisão, 223 também, que a gente fala, né? Um tiro de luneta, a distância no mínimo de 400, 500 metros, tu consegue acertar um alvo já. Né? E de lá tem quantos metros daquilo? 85, tem. E não serve essa marca? Serve também, vai servir igual. Depois nós podemos atirar lá no clube a 400 metros com esse aqui. Você acerta? Acerto, caraca, já acertei. Pura, e depois nós temos, né, a modalidade da escopeta, calibre 12. Que aqui no clube a gente usa essa 12... Pra atirar o prato. Você sabe me dizer, assim, como um cidadão paraguaio atirar arma é tranquilo? É só lá comprar ou como que é? Assim, tem todas as normas como o Brasil tem. É igualzinho. Só que a facilidade é em termos de calibre e marca. Hoje o cidadão brasileiro ele é restrito em alguns calibres. Nós aqui no Paraguai não. A gente pode ter um R15, a gente pode ter um 44 Magnum, um 357 Magnum. Já no Brasil é diferente isso aí. É algum outro que consegue ter. E a questão da velocidade, eu tô tirando meu CR lá, já tem alguns meses e nada. Aqui é rápido? Aqui a documentação é rápido. Em torno de 2 semanas, tua documentação já tá contigo já. Caraca, velho. E pra tu portar a arma, o cidadão hoje aqui consegue portar a arma tranquilamente também. Essa aqui é a minha 9mm de porte. Eu ando com ela dia todo. Essa é a minha Glock. Foi 3 semanas, 1 mês praticamente, eu já estava com o porte na mão. E com ela na mão já? Com ela na mão já podendo já sair com ela sem problema nenhum. E qual que você mais gosta de atirar aqui? Então, eu gosto de tirar mais de revólver. Eu sou mais do clássico, o 357 44 Magnum. Você é louco isso aqui, pai. Nem põe pro meu lado isso aí. Ai, ai. Mano, e as meninas... Trabalham na Naia ali, estão montando a argila já? Tá. Tu tá me gravando? Tô te gravando. Fiz uma proposta pra ela, você libera ela ano novo pra passar em Guarujá com a gente lá? 100%. Trabalhando 100%. Com 6 amigas que ela vai trazer daqui do Paraguai, amigas paraguaias. É pra Naia? É. 100%, tá aprovado. Tá aprovado aí, ó. E aí? A mãe tá on. A mãe tá on com 6 amigas paraguaias, partiu. 6 amigas. É isso, claro. Do bala recarregável. Ó, galera, e aqui as munições são todas originais, né? São a pureza mesmo. Porque no Brasil a galera usa a recarga, né? Então, teoricamente, o pipoco é menor, o tranco. Então aqui a gente vai estar atirando com munição... Quanto custa cada munição? Isso aqui é de revólver. A de revólver? Eu sei, a de 9mm, ela vai custar em torno... Hoje a caixa... Vou fazer os cálculos aqui. Caraca, ó. Essa é a mais cara, véio. No Brasil é difícil de achar. Ah, pode ser. Por isso que isso hoje aqui tá em torno de... A de 9mm, 5 mil. Sabe o preço da R15 aqui? O
O R15 varia, tá em torno de dos modelos. Esse aqui é o modelo mais econômico. Ele tá em torno de $6 mil. O R15. 30 mil reais. 30 mil reais. No Rio de Janeiro, galera, acho que é uns 60 mil aí. Na rua, galera, ó. Por isso que é muito valorizado essa arma aqui. A galera é perigosa, a arma. Mas do Rio. Tem modelos que, na faixa de $8 mil, $12 mil. Depende como você quer também, né? Tem o cano pode ser diferente. Essa arma com precisão acerta um alvo com força ainda por quantos metros? Ah, se o cara tá 100 metros, tranquilo, né? Derruba como se fosse. Bom, a gente vê no Rio de Janeiro, né? Os caras atirando a 300 metros igual acerta. Igual essa aqui, né? É o mesmo calibre as duas. É o mesmo calibre. Só que essa aqui é de precisão. Esse aqui seria mais de combate, né? Que a gente fala. Legal, com a experiência aí no Paraguai, tudo isso graças a Araya aí, um dos diretores de marketing aí, a Amazon Menevada. Você vê que a galera usa o produto, né? A galera, você usa o Orgulho também, pô? Uso também, direto. Então, galera, a gente vai iniciar o treinamento aqui com a 9mm. Essa é uma arma de competição. Quanto custa uma arma dessa? $2.500 custa uma arma cara, dessa. Não? É uma arma de competição, né? A diferença dela do Maglock é secretamente ferro, né? A Glock é de plástico. Já é polímero, que eles falam, né? De plástico. Então é isso, munição da Fura. Gime, israelense. É israelense? Israel. Israel militar. Quanto custa um bujãozinho desse de 50? 250 mil. Guarani. Em real dá? Em real vai dar dividido por 120. Só pra ter uma noção, galera, quanto custa 50 munições aí de 9mm da de Israel. É fácil comprar isso? R$210 dá. É fácil comprar? É fácil. Chega na casa de arma e compra, tranquilamente. Sem documento, sem nada, vou comprar. Com os documentos, as armas, né? Tudo lá. Tem limite? Aqui no Brasil tem limite, parece. Não, no Paraguai não tem limite. Caraca, velho. A gente vai atirar de 15 metros com arma de competição. É, tô, porra, tô treinando, velho. Treinaram, vamos ver. Vamos ver se é apura mesmo. A galera da Nai tá aí atirando também. Você grava pra nós? Essa apura faz 1,84m. É apura. Vou atirar? Vamos ver, tentar. Quer gravar eu aqui? Opa, pode, vai. Só grava acertando lá. Vou tentar, 15 metros, pô. Como o revólver, ele vai lá embaixo, galera. São revólver na pistola, são 80 metros até embaixo. Preciso melhorar. Ah, porra, acertei os alvos. Tá aqui. Você vê como que é a mira aí? Mas ó, só pra você ver, que a torre de punhadura, você viu que o cara tirou, tipo, o salão soltou. Então vamos lá, vamos treinar mais um pouco. Meu Deus, eu tô com a mas assim, encosta o rosto na coronha. Isso é mais importante, tava aqui assim. Aqui eu não erro não, pô. Não? Ah, dá muito trampo? Nada. Pode botar aí que eu não erro não. É muito preciso essa... A luneta é... Caralho, galera, a luneta é fodida, velho. Essa mão daqui, ela tá muito forte. Ela tá pulando de abafador ou não? Eu coloquei. Não. Tá firme ou não? Uhum. Bem firme. Posição tá um pouquinho pra trás. Falou, tá com o abafador aí? Tô. Pera aí, espera um pouquinho. A hora que você quiser pode atirar. Pera aí. Camila, não atira. Não? É que o Ivone vai atirar ali e ela vai se assustar. Então vai, atira primeiro, Camila. Eu? Vai. Pera aí. Tá mirando em qual, pai? Tô jogando aquele plate lá. No meio? Naquele pratinho lá. No meio, tentar acertar no meio daquele pratinho lá. Olha o pratinho. Isso aí.
Ó lá, já tá acertando. Errou, pai. Muito forte não, galera. Eu pensei que era muito forte. Vai lá de sniper lá. Vai dar um tranco. Errou de novo, pai. Embaixo. Errou de novo, pai. A pressão aqui, ó, Toguro. É a pressão do vídeo. Pressão do Toguro aqui, errou de novo. Vai dar um pouco lá, João. Errou. Tá bravo, pai? Tá em cima. Tem mais tiro, não. Acabou. Deixa a minha vez, deixa eu tentar. Tira lá. Tá triste? Não, só faz tempo que não atiro. Ela quer acertar de primeira. Olha lá. Pai, filme o resultado lá embaixo. Já tá carregado? Já tá carregado. Só bater o ferrolho. Bate ferrolho. Já tá com munição já. Ó, bota pra família. A bala tem o chumbo e tem o cartucho. Isso aqui é só pra ter o explosivo. Mas o que entra na pessoa é isso aqui. Quando você atira, isso aqui voa. É bom botar o queixo aqui não, né? Encosta o... só a bochecha só. Encosta a bochecha. Não tenha medo do tranco. É pior se tiver medo. Errou. Passou muito longe, você viu? Tá um pouquinho pra cima. Tá pra cima ainda. Baixa um pouquinho. Saiu muito. Saiu bastante. Travou aqui. Não entrou bem. Acertou no... na estrutura. Em cima. Muito em cima? Agora foi bem em cima. Uns 10 para baixo, né? Por aí. Acabou. Acho que acabou já. Acabou a munição? Uhum. Tava legal, sabe? Bom, modelo R15. Curtinho, longo. O que que muda? Só a pegada. Só a pegada. E aqui conforme como você quer, né? Se teu braço mais longo, braço mais curto. Ah, e qual que você quer que eu acerte? Tente. Você tá lá naquele prato lá. No prato, pai? Para, a gente não acertou com a mira, vai acertar com ele? Vai acertar com esse aqui, né? É que esses ferros aqui, esses alvos que nós temos aqui, eles não aguentam esse tipo de calibre. Aí vara. Ele vara, ele vai varar. O único que vai aguentar vai ser aquele ali. Mas depois eu posso botar um aqui no meio pra gente tirar. Vamos, tenta acertar um lá. Isso aí dá mais tranco. Acertou, não acertou? Acertei. Mas dá mais tranco, não? Dá um pouquinho mais, mas é coisa mínima. Mas falei que dá mais barulho. Dá mais barulho, né? Com certeza. Nossa, eu nem conseguia ver. Acertou. Acertou de novo. O gostoso é dar tiro nisso aqui. Deixa eu ver, pai. Olha, chega a sair a fumaça. Já tem bala na agulha já. Caralho, acertei ainda. Uma só. Tá cagado. Uma por vez. Até você tá 100%. Caralho, não tem mira, velho. Não tem mira.
Não, isso aqui é segurança mesmo, cara. Caralho, você acertou o bagulho, pai. Sem a gente pensar, entendeu? Claro que sim. Mas depois é um você leak, né? É, isso que eu ia falar. Mano, não tem mira, pai. Ele cobre o gatilho desse. Ver a mira ou não? Não, não dá pra ver, não tem mira, galera. Você tem que. Esse aqui tem que alinhar com o meio de lá, não tem mira, não. E acertou ainda. Caraca, velho, eu tô indo bem, velho. É que a precisão dela é melhor, velho. Sei lá. A precisão dela é melhor. E dava pra pôr uma luneta nela? Não, nessa aqui não, não vale a pena. Não vale a pena. E ela não tem. Tu vai colocar uma headshot, tu vai colocar aqui em cima, pequenininha assim. Que nem aquela ali que nós temos, não, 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 um não laser, vai servir, tipo, um não laserzinho vai entrar. Ligou. Uhum. Galera, a melhor sensação foi esse R15. Não tem o tranco muito foda. É eu que preenchi minhas munição. E agora diminuiu o alvo, velho. Tá mais perto. Quiser dar zoom lá, pai. Será que eu acerto? Acerta. Vai lá. Pegou lá, não pegou? As duas pegou. Tá acertando? Acertou de novo. Agora sim. Agora vamos ver o barulho que faz essa. Caraca, que stand top, velho. Que cena top que eu tô vivendo, velho. Olha isso aqui. Rapaz. Varou, pai? Aí, ó. Mas aqui aguenta impacto, né? Aqui aguenta impacto, ó. Pode ver os tiros. Nossa. Caraca, quebrou, pai. Quebrou aqui em cima. Viu a potência do tiro? Caraca, pegar no peito, vara. Aí, ó. Olha aqui, ó. Aqui, esse metal aqui, ele não. Ele, ó, como ele vara aqui, ó, viu? Caraca, varou, galera. Quer ser menos potente? Isso aqui é mais resistente. Esse aqui é um ferro específico pra tiro. Balístico. Esse aqui é o ferro comum, né, que a gente fala. Ó, galera. Top stand, velho. A galera aqui do Paraguai é mais contra ou a favor do armamento? A favor. Tipo assim, da população inteira, metade é a favor ou mais? Mais. Aqui todo mundo quase tem arma. Eu vejo aqui os caras na rua, ó. 12, tudo. Aqui tem essa facilidade, a gente fala, né? A variedade também de calibre, de marcas, de arma também. E os preços, né? Atiramos. Foi bem prazeroso. Totalmente diferente que eu já tirei na vida. A galera da Maia ali tá, mano, deu toda assistência esses dias aí. Só tem a agradecer. E olha isso aqui, mano. Foda, o único problema aqui é os bichinhos. Mas, mano, passarinho, mato. Animal. A visão, mano. Cor do sol. Olha, bonito, hein, mano. Engraçado que esse mesmo sol que tá aqui, a gente tá vendo lá na Mansão Maromba, velho. Puro suco do meio verde. Mosquito ali, velho. Ó, oh, que brisa, vocês estão vendo aqui no canto esquerdo verde?